Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Understanding more about energies, Vastu deals with alignment of body, space, and energy. Now, what is the alignment? It is the human alignment will come next, but first is the house alignment. How we should align our house, that the house body, the house space, and the house energies get synchronized well, which keeps our life system, our energies are aesthetically and proportionally correct. So this is what the principles of Vastu are all about. They are not about understanding anything. It is more about the synchronization and the proportion. Então, uma questão importante é o alinhamento das gerações, como a gente já estava falando. Como que um corpo de uma casa se coloca dentro de um espaço depende de com que frequências ele ressoa ou ele anula. Todas as frequências estão andando ao nosso redor de uma forma potencial, mas quando dentro de um campo se manifesta um objeto, esse objeto, ele, por estar voltado a uma determinada direção ou outra, ele magnifica ou ele mignifica, diminui as outras energias. Só que além desse aspecto da direção, existe o aspecto da proporção, que faz com que o tamanho do telhado em relação à casa, o tamanho da telha, a quantidade de degrau que tem na telha, a quantidade de degrau que tem para acessar a casa, a quantidade de janela que ocupa a parede. Todas essas proporções, que é uma palavra que é importante, fazem muito efeito nesse fluxo de energia vibracional. Yes. Now, little bit more I'm sharing with you about these three words: alignment of body, space, and energy. What is aligned? What body? Let's see this house. This house has a shape. So what kind of body? Body means the shape. What kind of shape the house should have? It should have a shape, proper shape body, that is a square, rectangle, or a triangle, or a circle, or it should be odd shaped. So alignment comes from the shape of the house. Space, what kind of space it is having? Is it having a small ceiling, or it has a huge ceiling, or it has a huge windows, or the windows are well aligned to the movement of sky, means the sunrise and the sunset. So it is all talking about space. The coming of sun rays refers to the energy. The sunrise refers to the energy. This moonrise refers to the energy, and the creation of vegetation closer to your house is actually synchronizing everything with Vastu. Um primeiro aspecto é a forma do corpo. O corpo aqui é o edifício, a casa. É o formato quadrado vai ter um impacto, um formato losango vai ter um impacto, um formato oval vai ter um impacto, um formato triangular vai ter um impacto. A estrutura fundamental, ele já cria um campo vibratório prioritário. Depois disso, vai existir proporções. Qual é o tamanho do pé direito? O quanto de matéria tem em cima da casa? Qual é o tamanho das janelas? As janelas, elas conversam com o fluxo das estações ou não? Essas janelas, elas estão pensadas em relação ao fluxo do sol e da lua? E a vegetação ao redor da casa? Como que essa vegetação ao redor da casa conversa com a casa? Ela traz uma integração com o ambiente ao redor da casa? Ou ela desintegra essa interação com o ambiente ao redor da casa? Yes. Now, going a little more deeper into the subject to enjoy the directions. The directions are right in front. Designing the space. Now, we are talking about how to design just a basic foundation you will go through. Vastu Shilpshast
are technical texts that deals with designing and building, crafting the built environment as well as the interior. So it is talking about exterior and interior. Então, Vasu Shilpa Shastra vai trazer um aspecto de como você desenha o interno, como você desenha o externo, como que você orna o interno, como que você orna o externo, para que o interno e o externo se comuniquem a partir da perspectiva de cinco princípios fundamentais, chamados de Panchatattvas. Om Namo Narayanaya.